Essa exposição eu me aproprio de alguns artistas que, ora, vou pelo viés da homenagem, do afeto, ora vou pelo viés da crítica, como no caso do trabalho, também como Minhas Suas Bolas, que eu uso uma base, como base do trabalho do Damien Hirst, que é um artista que tem um respaldo do sistema de arte e do mercado de arte absurdo, e que o mundo, tirando o mundo do mercado, da arte, questiona se esse respaldo é válido ou não. Não tento, com o meu trabalho, dizer se é ou não é, só simplesmente levanto a questão da importância que realmente existe a produção desse artista. Em outros, vem o viés do afeto, que é o trabalho que eu faço em cima do Marco Chaves, fazer uma releitura do trabalho Só Vendo à Vista, um outro trabalho que é em cima do Zero Dólar, Zero Cruzeiro, do Cid Meirelles, que eu me apropio de uma nota de 50 pesos argentino, eu chamo de queria ser Cildo, mas ainda me falta peso. Tem um trabalho do Atos Vulcão, que é um artista de extrema importância, mas muitas vezes fica esquecido, que morreu recentemente em Brasília, onde eu me apropio sim de uma imagem dele, de uma colagem dele da década de 50, e uso, imprimo em azulejos, que era um suporte muito utilizado pelo Atos Vulcão, e desorganizo a imagem como ele desorganizava os azulejos. Em 2005 fui convidado a fazer uma exposição aqui na casa. Foi a segunda exposição da casa. E aqui na galeria do ateliê, eu, naquela época, trouxe uma amostra que eu achava um pouco mais densa, um pouco mais pesada mesmo do que essa atual, onde o suporte, a brincadeira, o estudo em cima do suporte era muito forte. Eu já me apropriava de imagens, eu já me apropriava na época de imagens das mulheres da minha família, e também mesclava imagens fotográficas com outros elementos, comida, chapas de aço, marmitas. Hoje, acredito que a minha produção esteja um pouco mais leve, um pouco mais de humor, mas eu carrego conexões com aquela produção. Bom, as apropriações já vinham desde aquela época, como eu já disse. O uso de suportes distintos, diferente do suporte planar da fotografia, continua existindo. Hoje eu tenho um trabalho que no Mato Engorda, que também é comida, junto com naftalina, bala de coco naftalina. Ou seja, a fotografia por si só não me basta, nunca me bastou, mas eu acho que também eu não quero excluí-la da minha produção. Eu acho que dá para trabalhar nessa interface da imagem representada e do mundo real. Ah, se eu te pego, delícia, assim você me mata.